Puta que pariu. Vou pegar um. Olha só o tamanho da fila pra troncar um. Fecha a porta. Vai virar bagunça aí, ó. Olha a fila, olha a fila. Só um carro. Tudo pra pegar troncar um. Mas bom, dá pra garar, irmão. Mandou eu pra ir casa. Olha só a situação que tá. Hoje é dia de protesto, né? É. Protesto pra não trabalhar.